Muito bem. Querido Jonacir, volta? Tá tocando em alguma banda? O senhor veio porque tava com saudade? Como é que é? Eu vim pra ficar, né? Ainda não confirmei nada com ninguém, tô desarrumando as malas ainda, né? Descansar um pouquinho, depois eu vou ver o que eu vou fazer ainda. Muito bem. Obrigado, então. Boa sorte, meu querido. Valeu, Jonacir. Vou tirar esse bichinho bonitinho daqui. Vou tirar esse rapazinho aqui. Vou tirar esse moço aqui. Obrigado. Gente, quero agradecer aqui o pessoal que veio hoje. O pessoal, a direção aqui do Centro de Convivência da Família Padre Pedro Vinólia. Sempre que a gente vem aqui é muito bem recebido. Muito obrigado a todos. O programa está chegando ao fim. Eu quero agradecer. Antes, eu quero lembrar que sexta-feira que vem nós estaremos no Largo de São Sebastião, tá? Aquele cenário belíssimo ali ao lado do Teatro Amazonas. Muito obrigado a Clícia Modas, Guaraná Magistral, Água Mineral Iara, o Lanche do Mário, Casa de Dança Ritmo Quente, Ar Norte, Secretaria de Assistência Social e Cidadania e Secretaria de Cultura, a SEC. Obrigado a todos vocês que vieram aqui conosco nessa festa bonita, muito bacana mesmo na Cidade Nova. Obrigado, meus queridos amigos e irmãos. Obrigado você. Bom final de semana aí. Para nós todos. Tem futebol no final de semana, não tem? Tem. Semana que vem a gente vê como é que fica. Não deu muito certo quarta-feira, não foi? Pois é. Nossa senhora, mas tudo bem. Obrigado, rapaziada. Obrigado a todos. E vamos ficar com Primas e Bordões. Tico, tico no fubá, seu Antônio. Tchau, tchau, gente. Beijo.